importante ver, né, como que a imprensa ainda enxerga o setor de motocicleta. E isso, isso impulsiona ainda mais, nos motiva ainda mais como fabricantes a acreditar no crescimento do mercado brasileiro. Nossas expectativas muito, muito, muito altas. Por quê? Pois este é um prêmio muito importante para nós. O know-how que o motociclismo tem, a quantidade de matérias, a quantidade de pesquisa que o motociclismo tem, que dispõe para a gente no nosso mercado em relação a todo o mercado na Europa, mercado mundial de motociclismo, é extremamente importante. Um evento tão importante como é o prêmio que organiza a revista Motociclismo, estar patrocinando esse evento é de grande importância. O prêmio de cliente mais satisfeito, na verdade, ele é o resumo, né? É o prêmio que resume todo o trabalho que nós fizemos. Para o piloto, que é a única revista, é o único prêmio que nós pilotos recebemos aqui no Brasil. A MotoPress está de parabéns, eu só tenho que agradecer a revista Motociclismo e aos colaboradores que fazem dessa revista uma das melhores revistas do Brasil. Uma satisfação muito grande para a gente colocar mais um troféu desse na nossa galeria.